trabalha com Photoshop, Illustrator e After Effects para fazer as animações. Geralmente o produtor de algum programa vem com a ideia já na cabeça, em mente, de que ele quer ilustrar dentro da matéria. E aí quando ele chega pra gente, ele chega com a ideia, com a proposta, e ele vê se é viável a gente fazer. Antes de discorrer um pouco sobre a minha função como diretor de arte aqui, eu tenho que dar uma breve explicaçãozinha de o que faz o setor de projetos, o nosso setor de projetos. O setor de projetos da Jangadeira, ele tem a função de aproveitar, pesquisar e aproveitar as oportunidades de mercado, tendências e tudo isso para poder criar projetos, desenvolver projetos do zero e jogar para o mercado para tentar vender. É, aqui no setor a gente não tem um diretor de arte. Geralmente quando vem peças para a gente animar, lá no marketing tem um diretor de arte que já vem tudo prontinho para a gente só animar. Ele já faz todo o projeto, já, ele que ele é diretor de arte, ele vai deixar aqui como ele quer e só diz pra gente mais ou menos como ele deseja, né, que anime o projeto. Aqui, como diretor de arte, qual é a minha função? Pegar esse material, essa ideia, e transformar ele num produto de venda, seja impresso, seja digital, dependendo do tamanho do projeto, talvez uma coisa um pouco mais elaborada, caixas, mas no geral, impresso. E auxiliar na criação e identificação dessas oportunidades de mercado para poder desenvolver esses projetos. Né? Eu também acabo exercendo uma função um pouco além do papel, um pouco além do design gráfico, da direção de arte em si. Eu também entro no conceito de desenvolvimento dos projetos em si. Assim, aqui a gente não faz só projeto virtual para dentro da matéria, VT. A gente faz cenários também, cenários do Barra Pesada, gente na TV, todo ano a gente muda. A gente faz uma proposta que é vindo da diretoria, e eles pedem uma proposta pro programa, né? A gente faz esse desenho. Como funciona aqui é um pouco mais informal do que seria numa agência, né? A gente não tem um briefing propriamente dito, porque quem cria a demanda somos nós. Nós é que identificamos aquilo que deve ser feito ou temos os nossos projetos de prateleira que a gente utiliza para anualmente jogar de volta no mercado e tentar vender. Então, o briefing, que seria o primeiro passo do processo de produção, é muito mais uma conversa entre eu e o coordenador de projetos, que é o Roberto. Né? A gente troca uma ideia, a gente conversa, vamos fazer desse jeito, vamos fazer daquele jeito. Esse é um cliente que curte mais isso, esse é um cliente que curte mais aquilo, e tenta adaptar a peça de venda a isso. Eu produzo essa peça de venda, às vezes com foto de banco de imagem, às vezes a gente produz foto aqui, enfim. Munimos o comercial com esse material, o comercial vai para fora, tenta captar os clientes para poder fazer acontecer esse projeto. E uma vez que o projeto ele é vendido e ele vai funcionar, ele vai ser produzido, ele volta pra gente e a gente produz todo o material de sinalização, ou se for um projeto com um caráter mais cênico, de toda a decoração do projeto. Por exemplo, a gente tem um projeto com Fabulosa Fábula, que é um projeto completamente cênico, ele tem todo um cenário feito, tem que ser montado do zero, então eu e o Roberto, a gente vai lá e tem que acompanhar esse projeto, tem que dar as ideias de praticamente desenhar móvel, então, projeto. Então, é um pouco menos convencional do que um diretor de arte faria. Eu trabalho aqui sozinho, eu sou o único diretor de arte, então eu realmente controlo a criação da peça desde o início até o fim, né? Mão na massa, desde tratamento de foto, recortar, que seria o que se esperaria de um estagiário, sou eu que faço, até a finalização do projeto para impressão, e é basicamente isso. Algumas coisas a gente faz, né? Por exemplo, essa identidade visual nova da rádio, ela foi conceituada aqui, foi finalizada fora, mas foi conceituada aqui. Todo o material de sinalização, os infláveis, tudo isso, finalmente foi a gente que fez.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I'll see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. No, we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. I'll tell you. When I see you.